Ok? Então, esses dois elementos, né, eles precisam ter um desempenho dinâmico muito elevado, ou seja, quando o controlador pedir um comando de torque, tá, o inversor e a máquina não podem se comportar como um filtro que atrasem ou que atenuem o comando de torque do controlador, né? Porque se eles fizerem isso, não chega no eixo da máquina o que o controlador pediu, ok? Então, para que esses dois elementos atuadores, né, usando aí a terminologia de controle e de modelagem, para que esses atuadores garantam, né, a sua contribuição para o rastreamento de trajetória e rejeição de carga, eles têm que ter ganho unitário, ou seja, visto pelas malhas externas, eles têm que ser muito mais rápidos do que as malhas externas, como se eles tivessem banda passante infinita ou ganho unitário, ou seja, o torque eletromagnético vai ser o ganho, né, do bloco vezes a entrada. Se o ganho é unitário, significa que o que aparece na saída é exatamente a entrada, tá? Então ele não atenua o sinal de entrada. Além disso, também os sensores, tá, não podem se comportar como filtros, né? Porque se você faz, né, se você avisa para o controlador, né, uma medição de trajetórias mecânicas atrasada ou errada, ele vai tomar uma ação de controle em cima de um sinal errado e vai dar tudo errado. Ele não vai conseguir corrigir as trajetórias mecânicas de uma maneira adequada. Então, o sistema de instrumentação também tem que ter banda passante infinita, ou seja, tem que ser tão mais rápido do que a dinâmica dos sinais que ele mede, que visto aos olhos desses sinais é como se ele tivesse ganho unitário. Tá? Ou banda passante infinita. Então, a gente colocou, né, essas duas conclusões em um redesenho daquele diagrama de blocos, está redesenhado aqui, né? Então aqui está a máquina e o conversor, aqui está o centro de instrumentação, né, os sensores. Do lado de cá, a gente está com a dinâmica da ponta de eixo da máquina elétrica representada, ou seja, a segunda lei de Newton. Somatória dos torques, torque eletromagnético menos o torque de carga, menos o torque dos rolamentos, vai ser igual ao torque de aceleração, né? Isso é a segunda lei de Newton, aqui representada em espaço de estados, né? Que a gente também vê na teoria de controle. Torque de aceleração, você dividiu pelo momento de inércia, você tem a aceleração. Integra a aceleração, você tem a velocidade, integra, você tem a posição, né? E aí, para herdar todo o conhecimento da teoria de controle e modelagem, eu estou fazendo a representação, né, no domínio da frequência pela transformada de Laplace, tá? Então, ora a gente menciona os sinais no tempo, ora a gente menciona na frequência, são os mesmos sinais, tá? E aí, integrar, né, no domínio da frequência significa dividir por S, por isso que eu estou multiplicando por 1 sobre S aqui, ok? Bom, e aí, hoje, então, isso aqui é só um aquecimento, tá? Para a gente se contextualizar, né, ao material, para não se perder aqui na condução do raciocínio. E o tópico novo hoje vai ser a análise de controladores, tá? Ou servocontroladores, que vão, então, fazer parte dessa solução inteira, né? E que tem papel muito marcante na consecução, né, de bons indicadores de qualidade, o rastreamento de trajetória e a rejeição de carga, ok? Bom, como eu comentei antes, até um passo antes desse si, né, como eu comentei ontem, a gente aqui projeta, né, dentro dessa área de acionamentos, a gente projeta os controladores com base no conhecimento da planta. A gente não trata a planta como caixa preta, tá? Para ficar tentando torques aqui indefinidamente até conseguir fazer com que a trajetória mecânica do cliente apareça na ponta de eixo, tá? Tem várias áreas, inclusive, não são poucas,
em que isso não é permitido, tá? É, por exemplo, se você for num cardiologista, você vai ter, assim, uma grande vontade que ele conheça o modelo do seu coração em detalhes, né? Você não vai querer que ele tente remédios à revelia, porque não conhece o modelo do coração, para ver se algum deles dá certo e tira um problema crônico que pode ser fatal, tá? Quando você vai no mecânico também, você quer que o cara conheça, né, dos componentes do carro em detalhes, né? O cara faz uma intervenção errada, imagina abordando, né, a manutenção do seu carro por tentativa e erro, né? Em uma dessas você pode se envolver no acidente também com consequências fatais, né? Aqui é a mesma coisa, tá? Com plantas industriais, as plantas são todas construídas por pessoas, plantas caras, muito grandes. E, por vezes, a gente tem, né, os modelos dela apresentados nos cursos de engenharia, ok? Então, a gente conhece o modelo da planta mecânica. E, com esse modelo em mão, a gente, né, que no caso aqui é dado pela segunda lei de Newton, a gente pode observar o seguinte, né, que o torque eletromagnético, que vai ser sintetizado no eixo do motor, né? Ele vai ser comandado pelo controlador, então a gente está olhando para o controlador. Logo, então, né, olhar o torque de referência ou o torque real no eixo é a mesma coisa, porque nós estamos partindo da premissa que os atuadores têm banda passante infinita. Né? Comentei ontem isso, essa premissa não é fraca, mas tem tecnologia para isso. Então, a máquina, né, o controlador, desculpa, ele vai produzir um comando de torque, né, que vai ser disponibilizado no eixo e consumido para acelerar o conjunto mecânico e para vencer a carga, que é o que está explícito aqui, ó, né, no diagrama de blocos, que é, na verdade, a manifestação da segunda lei de Newton. Então, se não houvesse carga no eixo, tem como o controlador saber que torque que ele comanda, né, de acordo com o que o cliente está querendo? Tem como, tá? Então, se o torque de carga fosse nulo, 0 Nm, tá? E o torque do rolamento. Torque do rolamento nem precisa, ele pode ter um modelo do torque do rolamento, tá certo? Então, se o torque de carga fosse nulo, né, o controlador poderia sintetizar um comando de torque da seguinte maneira: ele poderia tomar aqui a aceleração desejada pelo cliente multiplicar aqui pelo momento de inércia e somar com o coeficiente de atrito viscoso do rolamento vezes a velocidade mecânica desejada pelo cliente, né? Se ele, controlador, implementasse essa equação aqui, e criasse na sua saída um comando de torque eletromagnético com base nesses comandos, na soma desses dois termos que nós escrevemos, ele teria, né, um comando de torque, né, ele garantiria que apareceria no eixo do motor um sinal de torque que vai atender ao que o cliente quer, né? O cliente escolheu uma aceleração, escolheu uma velocidade. Então, o torque. Vai ter que, o torque que vai ser aplicado ao eixo, ele vai ter que garantir, né, parte dele vai ser consumido para acelerar o conjunto rotativo, CJ vezes a aceleração, e a outra parte vai ser usada para vencer o atrito de rolamentos. Então, se ele criasse um comando de torque assim, ele ia fazer com que o conjunto rotativo acelerasse e com que ele vencesse o torque de carga dos rolamentos. Então, essa equação simplesmente, ela sozinha simplesmente já atenderia ao projeto de um controlador.
né, o conhecimento da planta aqui, né, a gente sabe quais são os elementos que vão consumir o torque que o motor aplica. Então a gente vai e cria um comando de torque com base nesses elementos, né, nesses sinais, tá? Então um primeiro projeto do controlador seria implementado com essa equação aqui, ó. A gente pode pegar e fazer assim, ó. O cliente ele, por exemplo, manda um comando de aceleração. A gente multiplica pelo momento de inércia. E aí eu vou introduzir uma simbologia nova, tá? Esse chapéuzinho é para dizer que é uma estimativa. Então aqui a gente ainda está dentro do controlador, a gente tem uma estimativa do momento de inércia, tá? Não é fácil estimá-lo, tá? Vai ter um momento de inércia real, que é o J que está aqui, ó, né? Que o conjunto rotativo tem, mede a forma como a massa está distribuída em torno do eixo, e medi-lo ou calculá-lo não é muito, muito fácil, tá? Então a gente faz uma estimativa dele, né? Você pode fazer no software de elementos finitos, tem ensaios para levantar momento de inércia, você pode fazer também cálculo analítico, tá? Mas é comum, né, dentro dessa área aqui, você ter momentos de inércia estimados até 20% diferentes do momento de inércia real, tá? É comum e aceitável, porque ele é muito difícil de estimar, tá? Em alguns casos. E aí, para destacar, né, quando a gente quiser diferenciar o J mesmo, o momento de inércia real, do momento de inércia estimado, a gente vai colocar no estimado o J chapéu e no parâmetro real só o J, tá? Então, o cliente ia mandar esse comando aqui de aceleração, por exemplo, a gente ia multiplicar ele por J, ia ter o comando, a parcela inercial do torque para poder rodar o conjunto rotativo, J vezes alfa. A outra parcela do torque que deveria aparecer é a parcela necessária para vencer o atrito de rolamentos, que vale B vezes a velocidade, tá? Então, se eu pegar a aceleração e integrar, eu tenho a velocidade. Integrar no domínio da frequência é dividir por S, por isso que eu coloquei um sobre S aqui. Se eu multiplico esse 1 sobre ωm por B, tá? E B chapéu, minha estimativa do coeficiente de atrito viscoso do rolamento, eu tenho o torque do rolamento estimado. Tá? E aí, se eu somo os dois, eu tenho o meu comando de torque eletromagnético. Comando que a gente comentou ontem, né? O valor desejado é o que vem com asterisco, né? E aí, recuperando do desenho anterior, deixa eu ver se eu coloco esse desenho aqui. Bom, então recuperando o desenho anterior, esse ponto aqui, ó, né, que cria o comando do torque eletromagnético, está representado aqui, ó, né? E a gente já tem o nosso primeiro projeto do controlador, né? Esse comando de torque, igual a gente mostrou aqui, ele é aplicado, né, ao atuador, né, à máquina, ao conversor eletrônico de potência, à máquina.
Eles garantem, né, que ele aparece na ponta de eixo do motor, né? E na ponta de eixo, o comportamento vai ser regido pela segunda lei de Newton, a somatória de torques. Vai ser igual ao torque de aceleração, dividiu pelo J, momento de inércia, você tem aceleração. Integrou a aceleração, você tem a velocidade. Integrou a velocidade, você tem a posição angular. Ok? Só completar aqui o torque do rolamento. Então, aqui, ó, a gente implementou uma primeira versão do nosso controlador. Aqui, o controlador que a gente tinha mencionado, né, no slide passado aqui, no quadrinho passado, ele está aqui, ó. Aqui. Tá? Ele funciona muito bem. Tá? Não tem nada que não dá para botar colorido esse aí. Bom, tem nada que desabone a operação dele, né? A gente usou do conhecimento da planta, a gente já sabe, né, dos cursos de máquinas, de dinâmica, né, quais são os elementos. Quais são as parcelas de torque que têm que ser alimentadas pelo motor? O motor é uma fonte de torque, tá? Que vai alimentar algumas parcelas de torque no conjunto mecânico-rotativo. E aí a gente usou desse conhecimento, a gente já sabe o que que o cliente quer, né? Que aparece aqui no comando dele. E a gente já sabe quais são os elementos e quais os níveis de torque que esses elementos vão demandar mediante a trajetória mecânica que o cliente quer, a gente então consegue criar o comando de torque que vai ter que aparecer no eixo da máquina, tá? Então tá aqui. Observe que aqui, pessoal, a gente inclusive não fez realimentação, tá? Não realimentamos ainda nada, não realimentamos posição, não realimentamos velocidade, nem aceleração, tá? E por que que isso foi possível? Porque nessa primeira análise, eu comentei lá quando a gente estava fazendo o primeiro projeto controlador, a gente assumiu que o torque de carga fosse nulo. Até comentei com vocês aqui, ó. Se o torque de carga for nulo, é possível, né, usar a segunda lei de Newton, e dela a gente vai saber, né, com o torque de carga nulo, que o torque eletromagnético suprido pela máquina ao conjunto mecânico disponibilizado, né? A máquina é uma fonte de torque eletromagnético, ela não é uma fonte de potência. Então, o torque que essa fonte disponibiliza, ele é consumido por duas cargas, uma o conjunto rotativo e a outra o rolamento, né? Que vai ter atrito ali com o eixo, tá? Só que essa premissa, né, ela nos orientou aqui na primeira proposta do controlador, só que ela é muito fraca. Não faz sentido existir um conjunto mecatrônico sem carga, tá? Até assim, se a gente soubesse a carga de antemão, a gente podia até somar aqui mais uma parcela de carga, tá? Então, além das outras duas, a gente poderia chegar aqui, ó, e somar a parcela da carga que a gente tem estimada para criar o torque eletromagnético. E a gente não precisaria, tá, de nenhuma realimentação. Tô destacando isso porque, né, assim, ao estudar controle, às vezes a gente fica, né, muito, né, preso a estruturas realimentadas. Não, não. Se tem controle, tem que ter realimentação. Nem sempre. Se você conhece a planta e já sabe como que ela tem que ser alimentada, né, com torque, e conhece a carga também, você não precisa realimentar, não. Para quê? Né? Observa aqui, ó.
que o comando de torque vai ser dividido, né, para a carga, para o rolamento e para o conjunto mecânico. Então, você criou ele aqui, ó, com o valor que ele vai ter que entregar para o conjunto mecânico, o valor que ele vai ter que entregar no rolamento e o valor que ele vai ter que entregar para a carga. Perfeitamente. Vai funcionar perfeito. Tá? Só que o grande problema que justifica a realimentação é que esse comando aqui, esse sinal, ele não é conhecido. Maior parte absoluta das vezes, né, que é a carga do cliente. A gente nunca sabe que hora que vai entrar a carga. Tá? E o nível que ela vai ter. Não sabe nem o instante de tempo e quantos newton-metros de carga que vão entrar exatamente. Tá? Podemos até ter uma ideia, mas a gente não sabe o valor exato. E aí, como é que a gente faz então? Né? Então, considerando que a gente não conhece esse sinal, não tem como a gente aplicá-lo aqui. Né? E de alguma forma, a gente vai precisar criar ou adicionar mais uma parcela ao comando de torque para que ele consiga rejeitar a carga. Né? Então, como a gente comentou, um dos indicadores de qualidade é a capacidade de rejeição de carga. Na rejeição de carga é o quê? É ter dentro do torque eletromagnético uma fração desse torque disponível para contra-atacar a carga, né? Para rejeitar a carga, né? Então, por exemplo, aqui, ó, se se o torque do rolamento, né, fosse de meio newton-metro em um dado ponto de operação, tá? O torque de aceleração, que é o J vezes a aceleração angular, digamos aqui que em um dado instante ele seja de 3 newton-metro, tá? Então, se não houver carga, você pode alimentar a máquina com 3,5 newton-metro, né? O controlador pode pedir 3,5 newton-metro de carga, que ele vai conseguir, né? Vai ter os 3 newton-metros necessários para acelerar e vai ter meio newton-metro necessário para vencer o atrito do rolamento. Agora, se nesse mesmo instante, né, que você tem esses 3 newton-metros de torque de aceleração, meio newton-metro de torque no rolamento, se você tiver 7 newton-metro de torque na carga, tá? Você vai ter que ter também no comando de torque mais 7 newton-metros, tá? Que aí o comando de torque total, né, passa a ter 10,5 newton-metros, né? O torque eletromagnético, então, também vai ter o mesmo valor, né? O nosso sistema de atuação vai garantir isso. E aí sim, você vai conseguir rejeitar a carga, né, com 7 newton-metros, acelerar o conjunto com 3 e rejeitar os atritos em rolamentos com meio newton-metro, tá? Na atual topologia que a gente construiu aqui, né, o controlador está aqui nesse círculo, a gente não consegue isso, tá? Porque a gente não sabe, ou voltando até um passo atrás aqui, ó, nessa atual topologia, a gente só sintetizou o comando de torque, ó, com o torque de aceleração e o torque de atrito do rolamento. Torque de carga não aparece aqui, porque a gente não sabe a hora que ele vai entrar. Tá, eu dei um valor para ele hipotético aqui, na hora que ele entrar, é um valor hipotético. Mas o controlador que está operando, né, com o sistema de uma maneira automática, em tempo real, ele não sabe disso. Tá? Então, nessa topologia aqui que a gente fez, ó, o sistema, se a gente tivesse boas estimativas, tá? Então, se o torque de aceleração é 3 newton-metros, aqui a gente ia produzir, né, nesse ramo aqui do diagrama, um J vezes a aceleração de 3, né? E se o torque no rolamento fosse de meio, aqui nesse ramo, meio newton-metro. Então ia sair 3 mais meio, 3,5 newton-metro de comando de torque. Isso aqui não estaria presente. Você não estaria rejeitando a carga, não tem os 7 newton-metros necessários aqui para poder rejeitar a carga, né? Então nós vamos ter que raciocinar de alguma maneira, uma forma, né, de incorporar aqui uma capacidade de rejeição de carga. Aí é que entra o controle realimentado. Tá? Ou seja, até aqui nós
Até nesse ponto não tem nada realimentado. Só pegou o comando do cliente, usou de dados da planta, né, modelo e parâmetros da planta, o J e o B, para criar o comando de torque. Só que agora, para rejeitar a carga, nós vamos ter que realimentar o sistema, tá? Então, aqui, pessoal, e por que que essa realimentação seria, né, adequada para nos dar a capacidade de rejeição de carga, tá? Pelo seguinte motivo. Vou diminuir esse trem aqui. Quando a carga entrar, né, a gente vai ter que perceber de alguma forma a sua presença, né, para poder então tomar uma ação de controle aqui. E como que se manifesta a presença da carga, tá? Poderia medir o torque de carga, que é muito caro, né? Vou ter que medir de alguma forma alguém, né, que manifestou a presença da carga. Medir o torque de carga é caro e difícil, tá? Você tem que instalar sensores, rotativos em ponta de eixo ou sistemas. Tipo célula de carga nos pés de motores, né, para perceber a torção nos pés da máquina e daí aferir o nível de carga presente, tá? Também não é fácil fazer, as máquinas costumam pesar toneladas, algumas delas, tá? Então, a maneira mais fácil de ver que entrou carga, para daí a gente ter condição de tomar uma providência, é medir as trajetórias mecânicas, tá? Posição, velocidade e aceleração, ok? Por exemplo, encoders medem posição. Você até consegue chegar no sinal de velocidade com ele, mas eles, por excelência, são sistemas de medição de posição, tá? Então, a gente poderia realimentar o sinal de posição da máquina. E eu falei assim, poxa, mas por que que, né, você começou falando em rejeitar a carga e perceber a presença da carga? Por que que você está falando aqui em medir posição? Pelo seguinte, ó, usando aqui do conhecimento do modelo, da dinâmica do conjunto mecânico, né, que nós gastamos tanta energia, tantas horas da vida para aprender, o que que a gente vê aqui no diagrama de blocos? Ó, se entrar carga, tá? Ela entra aqui subtraindo, né? Digamos, se tivesse um nível de carga positivo, igual a esses 7 Nm. O que que ela vai fazer com a aceleração aqui? Ela vai reduzir a aceleração, o torque de aceleração. Ela vai reduzir a própria aceleração, que vai reduzir a taxa de variação da velocidade e que vai reduzir a taxa de variação da posição. Com isso, então, esses sinais passam a ser diferentes daquele que o cliente quer, tá? Então, enquanto não existia carga, né, com esse controlador que a gente fez aqui, ó, o cliente pediu um comando de aceleração, ele aparecia aqui na frente no eixo. Só que agora, com a presença da carga, ó, a carga, né, entra aqui frenando, ela subtrai, né, um determinado nível do torque eletromagnético, do torque de rolamento, reduz o torque de aceleração e altera o valor da aceleração também. Ela passa a ser diferente daquela que o cliente está querendo, né? Então, a carga, ela vai afetar as trajetórias mecânicas, né, e fazer com que elas sejam diferentes daquilo que o cliente quer. Opa, mas então, perceber que os sinais são diferentes entre si é algo que a gente consegue fazer de uma maneira muito conveniente em um microcontrolador, né, em processadores com unidade lógica aritmética. Como é que eu posso saber que um sinal está diferente do outro? Subtrair os dois. Se eles estão iguais, vai dar zero. Se eles são diferentes, vai dar outro resultado diferente de zero. Então, a gente pode pegar, né, para perceber a carga, então,
pode pegar e subtrair, pegar o que o cliente quer, por exemplo, o comando de aceleração ou o comando de velocidade dele aqui, ó. Integrar isso, ter a posição angular que ele deseja em um dado instante e comparar com a posição que realmente existe. Ou seja, vamos ter que pegar um encoder, realimentar aqui e chegar com o sinal de posição aqui. Lembrando, né, que eu fiz direto, tem uma instrumentação com o encoder, mas o encoder tem que ter ganho unitário, banda passante infinita. Tá? Muito mais rápido do que a dinâmica do sinal que ele mede. Então, chegou um sinal na entrada dele, ele coloca o sinal na saída, sem nenhum atraso e sem nenhuma atenuação. E aí, moçada, caso a gente tenha um erro de posição, a gente pode tomar uma providência, né? Bom, essa providência, né, ela vai ser automatizada pela topologia da malha de controle. Qual que é a estrutura? Quais os bloquinhos que nós vamos usar? Como que eles se arranjam? Quem soma com quem, né? E a estrutura dessa topologia tem influência direta na qualidade da solução. Tá? Então, ela é muito, muito, muito relevante. E eu queria mostrar isso para vocês, né? Explorar isso com um exemplo de duas topologias. Tá? Então, a primeira é que eu estou começando aqui, né? E vamos dizer que a gente, né? Ao aferir o erro de posição, a gente tente corrigir essa posição alterando a velocidade. Até um negócio natural de se pensar. Ah, não, se minha posição está errada, eu vou mexer na velocidade. Ou seja, se a posição angular está menor do que aquela que eu gostaria nesse instante, eu vou fazer com que o motor rotacione mais, né, com mais velocidade angular, gire mais rápido, né? Falando aí num termo mais formal. Se minha posição angular está menor do que aquela que o cliente gostaria, eu vou falar com que ele gire mais lento. Então, eu vou ter uma velocidade menor. Então, seria possível, né? E aí, essa fala que eu acabei de pronunciar seria implementada, né, exequível, sintetizada em um controlador da seguinte maneira. Eu posso pegar o erro de posição, por exemplo, multiplicar por um ganho, chama KP θ, ganho proporcional da malha de posição. E daí eu poderia criar um comando de velocidade mecânica. Tá? Esse comando de velocidade mecânica, ele vai ter que ser, então, tratado, né, de alguma maneira. E aí, para garantir que ele vai aparecer no eixo, de novo, o que que a gente faz? Realimenta. Já que agora tem carga, né, a gente não sabe a hora que ela entra, se eu quero garantir, né, que um sinal efetivamente vai aparecer na minha planta, eu preciso comparar o que eu quero com o que realmente tem. Então, eu vou fazer uma medição de velocidade mecânica também. Tem o nosso sensor aqui. Pode ser um encoder, né? A gente pega o sinal do encoder, cria um sinal de posição dentro de um microcontrolador e deriva ele numericamente para ter o de velocidade. Ou pode ter um sensor de velocidade à parte, tá? Tipo um taco gerador, ok? De alguma maneira nós vamos medir velocidade. E aí, né, eu comparo o que eu quero, a referência de velocidade com o que eu tenho. E caso exista um erro,
esse delta ômega MEC, escrever de novo que esse aqui estava doendo as vistas. E caso exista um erro, a gente trata esse erro, né? Por exemplo, num compensador PI, tá? Então, o erro nós vamos multiplicar por um ganho, que é o ganho proporcional, KP proporcional de velocidade. E vamos integrá-lo. Integrar no domínio da frequência, dividir por S, propriedades da transformada de Laplace. E multiplicá-lo por um ganho integral, KI, da malha de velocidade. Tá? Bom, cada um desses dois compensadores vai produzir. Só reescrever isso aqui que. KP ômega. Um comando de torque. Nós vamos somar os dois. Dessa soma, né, ou seja, essa soma vai produzir então um comando de torque eletromagnético, que a gente vai chamar de comando de torque eletromagnético por ação de realimentação, o torque eletromagnético de feedback, tá? E aí nós vamos somar esse torque que foi produzido pela realimentação de sinais com o torque que foi produzido pelo comando do cliente em ação direta, sem realimentação, tá? Chamar de torque de feed forward, é, né? O torque em avanço, tá? Então vai ser isso aqui, ó. Tá? E aí a gente completa, né, aquela tarefa que mencionamos há talvez uns 15 ou 20 minutos, né, de ter um comando de torque que seja capaz, né, de rastrear o que o cliente quer, né, e ao mesmo tempo rejeitar a carga, que é a estrutura de realimentação. Tá? Aqui, enquanto não houver carga no eixo, os poucos instantes que não tiver carga no eixo, esse comando aqui de feed forward, ou em avanço, vai produzir um comando de torque capaz de movimentar o eixo do jeito que o cliente quer. Quando a carga entrar, né, a gente vai perceber que os sinais de trajetória mecânica vão ficar diferentes daquilo que o cliente está querendo. E aí o sistema realimentado vai perceber isso, nós vamos, né, medir essa diferença entre o que o cliente quer e o que realmente apareceu, né? É um problema causado pela carga. E vamos tratar esse erro com controladores, tá? Então, esse controlador, essa primeira topologia aqui, chamar de controlador em cascata. Então, tem uma malha de velocidade, né, aqui, interna à malha de posição, tá? Como se ela estivesse em cascata, tá? Será que é a melhor opção que nós temos? Tá? Qual é o desempenho dinâmico disso, né? Observa, né, como nós falamos em outros momentos, esse sistema não tem a sua qualidade aferida somente pela capacidade de chegar, né, no valor do torque de carga em regime permanente, tá? Então aqui, ó, se esse torque de carga estiver variando em integral, essa parcela de torque de feedback também tem que variar em integral, para que exista a rejeição efetiva da carga, tá? E aí essa estrutura, né, ela tem que ser capaz de fazer isso. Será que ela faz bem? Como que nós vamos regulá-la para conseguir fazer isso, né? A gente sabe da teoria de controle, a regulação, né,
do comportamento dinâmico desses sistemas passa pela escolha, o projeto dos compensadores da malha de controle. Tá? Que nós vamos ver na próxima aula, então, né? Começar a ver isso. E outra coisa, será que tem alguma outra topologia, algum outro desenho desse sistema de controle que seja melhor, que dê um desempenho melhor para rejeitar a carga, para rastrear a trajetória? Tá? Então, já adiantando a resposta, tem. Né? Nós vamos ver por quê, como que a gente critica ele e por que que ele é melhor. Tá? Bom, pessoal, a aula de hoje é uma aula só, e aí deu o horário aqui, eu vou parando. Tá? Vocês têm alguma dúvida, algum comentário? Vocês querem fazer alguma intervenção? Ô, Leonardo, eu tenho aqui. E no desenho, na hora que você fez a diferença de posição, Sim. você apenas multiplicou, né, pelo constante. É, né, seria necessário derivar para eu achar a velocidade? Ou essa derivação já estaria dentro da constante? Excelente pergunta, Bruno. É o seguinte, eu acho que eu estou até enxergando o ponto que você tá querendo abordar, né? Tá te doendo as vistas aí, né? Porque eu estou criando um comando de velocidade como sendo um ganho proporcional vezes um erro de posição. E, na verdade, a velocidade é a derivada da posição, né? E isso não está acontecendo aqui. Igual você está falando, não tem derivação dentro do bloquinho do compensador, tá? E esse é um ponto de crítica a esse controlador, ok? Assim, tem algumas pessoas que propuseram ele, né, com essa estrutura, por vezes evitando essa derivação por conta de ruídos, tá? Ruídos de quando você deriva um sinal de alta frequência, você produz na saída do bloco derivador um sinal de alta amplitude. E tem gente que propõe isso também, né, essa estrutura, pelo desconhecimento das relações dinâmicas dessas variáveis físicas, tá? Então, desse ponto que você está tocando, não tem a derivação e vai ser exatamente o que vai depor contra o desempenho dinâmico desse controlador, tá? Ele até funciona, mas ele vai ter um pênalti no seu desempenho dinâmico criado, né, pela síntese do comando de velocidade sem coerência física. Tá? O que acontece muito, tá, pessoal? Muita gente que é da área de controle, por exemplo, mexe só com controle e não olha para a planta, não tem conhecimento da planta, tá? E aí vocês vão achar isso aqui em muitos locais. A pessoa vai criar comando de velocidade como sendo um proporcional vezes um ganho, vezes um erro de posição. E a gente sabe, né, tipo, muitas horas de estudo, que a velocidade, na verdade, é a derivada da posição. Então, tem uma crítica aqui na malha de controle, que é a que o Bruno está adiantando. Tá? Até funciona, mas isso aqui é esquisito e vai, essa esquisitice vai produzir um efeito indesejado, né? Que vai ser uma queda no desempenho dinâmico. Inclusive, nós vamos corrigir esse problema também. Vai ser um dos elementos que vai levar à segunda topologia do controlador. Entendi. Muito obrigado, Leonardo. Beleza. Entenderam, moçada, a ideia, o recado aí? Está bem claro, Edu. Então, beleza. Ô, moçada, então, a gente se vê na segunda-feira, né, às 17 horas de novo. Seguindo aí a sistemática do curso, eu vou colocar no YouTube essa aula gravada e mandar o PDF com esse quadro branco que a gente está escrevendo lá no portal didático. Tá? O link da aula no YouTube também está no portal didático. Beleza? Então tá. Tchau para vocês. A gente se vê segunda-feira. Alô. Muito obrigado, Leonardo. Até segunda. Obrigado, até Marcelo. segunda. Falou.